Os cães exercem importante papel para auxiliar no trabalho com os rebanhos. O ovelheiro gaúcho é fruto do cruzamento de raças de pastoreio e tem muitas qualidades no trato com as ovelhas e sabem conduzir o rebanho bovino. Nós fomos até o município de Encruzilhada do Sul conhecer essa raça e a gente mostra para você agora na reportagem. Iniciativa, inteligência, guarda, companhia. O Ovelheiro Gaúcho é resultado do cruzamento de cães de guarda e cães de pastoreio. Ele descende de antigos cães de guarda de rebanho, que vieram com os colonos portugueses para o Rio Grande do Sul por volta de 1750, né, ou a partir de 1750. E esses cães né, tinham a função de guardar os rebanhos de ovelhas né, de predadores que na época existiam como uh, onças, pumas, né, e também de ladrões, de, de gado e de cães selvagens ou selvajados. Esses cães, então, eles foram chamados, né, de ovelheiros, porque trabalhavam com ovelhas. Uh, posteriormente, pelo que se calcula, por volta de 1840, 1850, foi introduzido o colo escocês, né, através de importações de rebanhos de ovelhas da Inglaterra, né, de raças da Inglaterra e também os colonos ingleses e escoceses que vieram para o Uruguai, né, norte do Uruguai e também para a Argentina, trouxeram esses cães para trabalhar nos seus rebanhos de ovelha. Esses cães posteriormente entraram no Rio Grande do Sul, né, através do transporte de animal né, por terra e se cruzaram com os cães ovelheiros, uh, originando então o cão o ovelheiro gaúcho. Atualmente existem cerca de 250 animais registrados, especialmente no Rio Grande do Sul, mas também em Santa Catarina e até São Paulo. Esses cães são cães que foram os melhores cães né, do criador e por isso estão aqui como matrizes e padreadores. Então, esse conhecimento só é possível através do registro. Um dos primeiros incentivadores da raça, Glênio, criou a associação com o objetivo de manter o padrão e as características da raça. Nós organizamos em associação com o objetivo principal de manter a raça. O que, que se via? Que ainda se tinha o ovelheiro no interior, na propriedade, na fazenda, na pequena propriedade, só que em nome do modismo, que nem se entra no mérito, é, do, de outras raças, o, o, o ovelheiro estava assumindo da nossa propriedade e o ovelheiro por ser tradição familiar por ser tradição no, no meio produtivo rural é, resolvemos por bem é, nos agruparmos é, nos unirmos para tentar e estamos conseguindo resgatar a raça do ovelheiro a raça ganhou esse nome oficial e antigamente era conhecida simplesmente por ovelheiro né e ela foi selecionada pelos nossos ancestrais Uh, e nós queremos manter a raça como originalmente é, né? Então manter a tipicidade da raça e sempre observar morfologia aliada a temperamento e aliada à função absolutamente típicos do ovelheiro. Wagner convive com a raça desde criança. Desde que o meu avô que me criou já existiu o ovelheiro gaúcho com ele. E aí era o ovelheiro, o ovelheiro, depois entrou outra raça e eu segui sempre, mesmo meu trabalho, criando, porque eu tinha os filhos pequenos e o ovelheiro estava deitado sempre perto do carrinho, saía, o guri saía, ele saía junto. Aí eu comecei a trabalhar no campo e criar o cachorro, porque é uma raça que trabalha sozinha, é companheiro, ele é guarda, esse mesmo cachorro, além dos boxes que eu tenho aí, não entra pessoa estranha aqui. Além de utilizar o ovelheiro gaúcho no trabalho do campo, Wagner também é criador da raça. A gente vende os filhotes, né? Uhum. Os filhotes, sem primeiro treinar. Dificilmente o cachorro sai daqui treinado. A melhor coisa que tem é a pessoa adquirir um ovelheiro novinho para ensinar a moda dele. Se a senhora vai ensinar um filho, a senhora tem que ensinar a sua moda. Não é eu que vou ensinar para a senhora. Então, o ovelheiro tem isso aí. O trabalho de campo do ovelheiro é que ele é um cachorro que tem bastante atenção, como se diz, ele é um cachorro que tem ouvido. A senhora fala uma vez com ele, mostra uma vez para ele, ele sabe o que, que ele vai fazer. Então, sai a cavalo, manda ele para trás, ele vai atrás. tiver uma res no mato, essa minha cachorra velha mesmo, eu digo: olha, tem gado no mato. Ela vai lá, entra no mato, se tiver lá, ela vai tirar para fora que já é uma diferença dos outros cachorros. A ovelha, a mesma coisa. Eles trabalham, fazem o trabalho deles. Eu mando buscar, eles trazem. Toco a ovelha, eles buscam a ovelha. Que muita gente não acredita que o ovelheiro faça o que ele faz, sem precisar de instrução, sem coisa nenhuma. Desde o nascimento dos animais, o criador observa o temperamento do filhote e pré-seleciona aqueles que têm características ideais para o trabalho no campo. E depois, então, naturalmente, os filhotes já vão se interessar e vão seguir as pessoas até a mangueira, aí já começam a querer trabalhar com as ovelhas. A gente. Começa a ensinar e deixa, porque corre menos perigo para trabalhar com, com um animal menor. E aí, lá por seis meses de idade, a gente já pode deixar se aproximar de, de, de bovinos, porque já está um pouquinho mais atinado para é, é, fugir dos, dos perigos de um coice, por exemplo. O ovelheiro ele não tem um treinamento formal. Cada campeiro ensina ao seu modo. Então o cachorro se acostuma com a rotina da propriedade e no momento que o campeiro se prepara para para executar o serviço o cachorro já está ali esperando. E já começa a fazer o serviço. Wagner ensina os cães a ficarem mais distantes das ovelhas e nos explica por quê. A ovelha é um, um animal que tem cansa muito. Se começar a correr, se ela tiver prenha na época da prenhes dela, ela pode perder o filhote. Então a gente tem que ensinar o cachorro a ir mais distante, tocar ela mais longe para ele não apertar muito a ovelha. De repente pode uma ovelha estar com qualquer um problema de saúde, cair e o cachorro vem junto em cima e já pisa por cima, pode, num descuido, até dar uma, uma, uma pegada na ovelha. Então a gente tenta fazer com que ele vá mais longe para somente tocar elas e fazer fazendo um encostado para elas seguirem para onde a gente quer levar elas. Os netos Bruno, Guilherme e Felipe aproveitam os dias de férias para acompanharem o avô e curtirem o dia a dia no campo. Aí eles vêm para fora, estão aqui, ajudam a cuidar dos cachorros, saem a cavalo para o campo, os cachorros saem junto, eles têm aí a pera deles, tudo aí, tem os cavalos deles, aí eles gostam da, da Líria também, gostam dos cachorros. Acho bom, é legal, os cachorros brincam com a gente, muito bom. É uma das melhores coisas que tem, assim, é tu ver aquele cachorro correndo, trabalhando, aí vem, brinca contigo, pula na água e sentir a harmonia entre o cachorro e o dono, sentir assim que eles nunca te esquecem, tu pode passar três meses fora, longe deles, que eles sempre vão chegar e vão chegar correndo, te abraçando e te empurrando. Aqui, aquela história de que o cachorro é o melhor amigo do homem se confirma. E além de ser o melhor amigo, também ajuda na lida do campo.